cobrar o pênalti. Falou, bagaceiro, vai ensinar como é que se cobra o pênalti aí, não, nesse campeonato amador aí. Pra bater e fazer o gol, hein? Como é que se bate, ó? Não dê pista de onde você vai bater. Não fique assim, para andar no centro. Olhe bem pro goleiro, olhe pro goleiro. Quando o goleiro se movimentar, ó, aí você vai. Pode ir devagarzinho. Aí, ó. O goleiro pensou que ia bater lá. Né? Eu dei a mancada que ia bater lá, mas eu bati aqui, ó. Tem um palão da bagaceira ensinando como é que se bate o canto para não errar.